Bom dia, pessoal. Estamos seguindo com mais uma previsão de abertura do mercado B3. Hoje, um sentimento de dólar neutro levemente baixista, índice neutro levemente altista, Ibov neutro levemente altista. Horários importantes: às 9h30, ok? Teremos o payroll e também um relatório de desemprego lá dos Estados Unidos. Então, muito cuidado com esse horário das 9h30. Restante do dia, aparentemente tranquilo, ok? Lembrando também 10 horas abertura do à vista, 10h30 abertura do mercado americano. Eu vou pedir para que você se inscreva, curta, comente, compartilhe com seus amigos esse informativo, ok? Para poder auxiliá-los também a terem ótimos trades. Então, um abração para vocês, ótimos trades, ótima sexta-feira e tchau, tchau.